Fala galera, ligado aqui no canal do VSR, tô chegando para mais um vídeo. Hoje a gente vai falar dessa maldita para os clubes sul-americanos, semifinal do Mundial de Clubes da FIFA. Mas antes, já peço para você vir aqui embaixo, deixar o seu gostei, o seu like, que é muito importante aqui pro canal. Aliás, o canal bombando aí, já estamos com quase 16 mil inscritos. Pô, só tenho a agradecer demais vocês estão dando uma moral imensa aí, os vídeos todos com mais de 10 mil visualizações, que, pô, se você observar aí, sei lá, quase 80, quase 70% do número de inscritos dos canais aí, né, quase entre 60 e 70, então, de fato, pô, o canal tá bombando. Queria agradecer demais aí vocês, continua divulgando aí, mandando pra galera aí no grupo de WhatsApp, ó, o VSR tá com o canal e tudo, pra quem gosta do meu trabalho, se inscrever aí, comentar e deixar o seu like. Tô gravando esse vídeo aqui algum tempo depois da eliminação do River Plate na semifinal do Mundial de Clubes da FIFA. O River Plate, campeão da Libertadores, depois de toda aquela epopeia que foi a final, e a epopeia pro lado negativo, né? Que foi a final da Libertadores, ganhando do River, do Boca na final, 3-1, daquele jeito que a gente viu dentro do Santiago Bernabéu. E aí foi para o Mundial de Clubes e tem que passar por esse... Acho que a gente pode usar vexame, né? Eu tenho muito cuidado para usar a palavra vexame no esporte, porque parece que a gente está desmerecendo do outro lado, mas eu acho que eu posso usar a palavra vexame, o vexame de nem chegar para a final do Mundial de Clubes. O River Plate jogou contra o Al Ain, que é o campeão dos Emirados Árabes, e acabou empatando em 2-2 no tempo normal, foi 0-0 na prorrogação, e nos pênaltis o River Plate perdeu por 5-4 para o Al Ain. O Al Ain vai para a final do Mundial de Clubes, está esperando. Amanhã jogam Real Madrid e Kashima Antlers. Olho nesse jogo também. O time do Kashima, que já tinha ido para a final do Mundial de 2016 contra o próprio Real, fez jogo duríssimo, foi prejudicado pela arbitragem, que o Sérgio Ramos deveria ter sido expulso ali no final do tempo normal, se eu não estou enganado, ou no começo da prorrogação, e a arbitragem pipocou, a arbitragem acochambrou para o Real, a verdade é essa. E o Kashima, que vem de ser campeão da Liga dos Campeões da Ásia, enfrenta, ganhou muito bem do Chivas nas quartas de final do Mundial, enfrenta o Real amanhã. Então, esse é o cenário. O River, que há algumas semanas conseguiu o maior título da sua história, uma Libertadores contra o seu maior rival, isso está marcado, isso ninguém apaga, ninguém tira. Mas ele volta para a Argentina com essa carimbada na faixa de ter sido eliminado para um time do Emirados Árabes, para um Al Ain que tem um orçamento sete vezes, tem um time que vale sete vezes a menos do que o River, que é um time num futebol incipiente. Embora o Al Ain tenha jogado bem nesse Mundial, especialmente o jogo contra o Esperança nas quartas, e hoje contra o River, o Al Ain jogou bem, deu os espaços defensivos, algumas jogadas ali de ingenuidade, alguns vacilos, mas no geral jogou bem, trabalhando bem a bola quando vai para o ataque, muita movimentação com o Caio, o Berg aparecendo bem ali na frente, o Marcos Berg, o sueco. Inclusive, foi creditado a ele o primeiro gol, né? Acho que o gol foi contra, mas deram para ele tudo. E o River, depois de algumas semanas depois, volta para a Argentina, volta para Buenos Aires com esse carimbo. Aí você vai falar, ah, mas tá aí o time argentino, a Argentina, brasileiro adora dar moral para argentino e tá aí. Cara, a gente tem que lembrar, e inclusive é o título do vídeo, essa semifinal de Mundial de Clubes, ele é um jogo maldito para o time sul-americano. Ele é um jogo muito complicado para o time sul-americano e de país que for, tá? Se a gente for pegar aí historicamente, você vai ver que o duelo da semifinal de clubes, ele é um jogo muito complicado para os times brasileiros. Historicamente, tanto é que apenas dois clubes conseguiram ganhar a semifinal, essa semifinal por dois da América do Sul, né? Por dois ou mais gols de diferença. A LDU ganhou do Pachuca, do México, por 2-0 em 2008, e o Santos ganhou do Caxias Reysol por 3-1 em 2011. São os únicos. O resto, tudo um gol de diferença,
no talo. O São Paulo ganhou de 3-2 do Al-Ittihad, sofrendo no final. O Inter se complicou contra o Al-Ahli 2-1. O Corinthians ganhou de 1-0. Acho que foi do próprio Al-Ahli também, 1-0 só, num jogo ali de... né, se não sofreu muito, mas num jogo ali muito controlado. Isso sem falar que a eliminação do River é a quarta eliminação. É a quarta eliminação do campeão da Libertadores. Quarta. Em 2010, o Inter caiu para o Mazembe do Congo, campeão africano Mazembe do Congo. Em 2013, o Galo caiu para o Raja Casablanca, que era o representante do país sede, o Marrocos. Campeão marroquino, o Galo perdeu na semifinal. Em 2016, o Atlético Nacional perdeu para o time da casa, perdeu para o Kashima Antlers. Na semifinal também, o Atlético Nacional campeão da Libertadores. E nesse ano, o River perdeu para o Al Ain. Então, nós estamos falando aí de derrotas do campeão da Libertadores para dois africanos, Mazembe e Raja Casablanca, e dois asiáticos, Kashima Antlers e hoje o Al Ain. Então, meu amigo, isso daí não é acaso. A gente vive aqui no país do derrota típica, não é acaso. Não é acaso. Isso daí está começando a se repetir. Se a gente pegar daqui 2005 até 2018, são 14 edições, né? São 14 edições. De 14 edições, você tem 4 eliminações do Sul-Americano. Isso daí não é acaso, não. Isso não é acaso. Porque se você pegar, já estão quase 40%. Quase 40% das vezes, né? Você teve ali 1.4, daria 4, é 30, né? Um pouquinho mais de 30% das vezes, o time do campeão da Libertadores não conseguiu chegar na semifinal. Algo que está ali na casa de 30, 30 e poucos por cento, não é acaso, não. Acaso é 10%. Acaso é quando acontece 5% das vezes. Nós estamos falando de 30%. E o time da Conmebol acontecendo. E todos têm mais ou menos o mesmo cenário. Tá? Todas as eliminações têm mais ou menos o mesmo cenário. Primeiro, pega um time que você entra, você olha e fala, Al Ain com River, não vai dar. Então, a sensação toda é essa. Né? Inclusive, em crônica, na imprensa, na torcida, deve impactar no time também. Esse é o primeiro. A outra é que dentro do campo, a guarda está lá embaixo. O time da Conmebol, o time do campeão da Libertadores, entra nesse jogo com a intensidade lá embaixo. Lá embaixo. Ali achando que vai ganhar a qualquer momento. A verdade é essa. Como o River mostrou hoje. O River tomou 1-0 com 2 minutos de jogo. 2 minutos. Aí ele ficou 15 minutos jogando com a corda esticada. Virou para 2-1 e teve chance de fazer mais. Aí vira para 2-1, baixa a intensidade de novo. E aí quando ele vê, ele tá num labirinto e não consegue sair. Foi assim que aconteceu com o Internacional. Pega o jogo do Inter com o Mazembe. O Inter tocando de lado ali, achando que vai decidir. Quando foi ver, tava tomando de 2-0 e não dava para voltar e não vai voltar. E não vai voltar. Por quê? Porque também tem o terceiro elemento aí, uma carga emocional muito grande nesse jogo. Porque aqui na América do Sul, se pensa muito no título mundial, muito mais do que eu acho que deveria, tá? Muito mais do que eu acho que deveria. Eu acho que o título mundial deveria ser algo pensado como um complemento, não como o projeto. Durante muito tempo, o que se falou no Brasil? Projeto Tóquio. Eu acho que o projeto nunca deveria ter existido, o Projeto Tóquio. É um complemento. E com o cenário de hoje, ainda mais. Por quê? Porque há uma distância em poderio, em capacidade de reter os principais jogadores dos times da Europa para a América do Sul. Então essa distância é muito grande. Então você traz uma carga dramática muito grande para esse jogo. Por quê? Porque de um lado é o time campeão da Libertadores enfrentando um time com um poderio menor do que o seu. Agora eu vou até falar baixinho para não assustar muita gente. Gente, a nossa distância para a Europa, a distância da América do Sul para a Europa, está muito maior do que a distância de Ásia e África para a América do Sul. É duro falar isso, mas é verdade. Isso tá sendo mostrado aí nessas semifinais do Mundial, tá? A gente tem que lembrar, teve um ano, eu não me lembro qual foi o ano, foi 2014, o São Lourenço foi pra prorrogação
com o time da Nova Zelândia, com o Auckland City. Com todo respeito à Nova Zelândia, a Nova Zelândia tem lá o papel dela no futebol e tudo, mas é um futebol praticamente semi-amador. O São Lourenço, campeão do Libertadores, ganhou do time da Nova Zelândia na prorrogação, 1 a 0 na prorrogação. Então, a distância é o seguinte: a distância da Europa para a América do Sul, ela é muito maior do que a distância da América do Sul para os outros. E essa carga aparece nesse jogo. Então, hoje é um tormento. Hoje a semifinal do Mundial, ela é um pesadelo para qualquer time sul-americano, porque ele entra num ritmo de pressão muito grande. Entra num ritmo, numa espécie de uma soberba. Entra num ritmo de jogo já ganhou. Você junta essas três coisas e aí, na verdade, falta um item aí também. Muitas vezes o time sul-americano, não foi o caso do River esse ano, tá? Não foi o caso do River esse ano e agora não vai ser mais, porque a Libertadores vai sempre ser decidida no final de novembro e o Mundial é no começo de dezembro. Mas até esse ano passado já foi assim também, né? Até o ano até 2016. O clube sul-americano ganhava no meio do ano e ficava 6 meses pensando no Mundial. Quando chegava no Mundial já não tinha ritmo, já tinha perdido time, já tinha tudo isso que também contribuiu. Então você pega todos esses fatores. Pressão muito grande, porque o próprio time sul-americano se coloca pressão. Você coloca uma espécie de uma soberba, um já ganhou. E uma espécie de falta de ritmo, que não vai acontecer mais a partir de agora, mas sempre aconteceu. Isso torna o jogo do Mundial um pesadelo para os times sul-americanos. E o resultado é esse aí. A gente está vendo o River. E outra coisa que eu não falei: o All-in, o All-in, All-in, ó, o All-in mereceu a classificação. Se você pegar no todo do jogo, no mínimo jogou de igual para igual com o River. Tem que lembrar: o All-in teve um pênalti não marcado a seu favor no primeiro tempo, que o árbitro ainda conseguiu olhar no VAR e não dar o pênalti. Ou interpretar que não houve pênalti, claro que foi pênalti, o jogador dá uma levantada no braço caindo. Então você tem esse ponto. O River perdeu um pênalti no segundo tempo. Então você tem todo um cenário aí que diz que o título, a classificação do All-in foi merecida e o alerta mais do que nunca aceso, porque não tem muita dúvida em relação a isso. A semifinal do Mundial de Clubes é um pesadelo, termine como terminar, normalmente. E vencendo um pesadelo para o campeão da Libertadores. São quatro campeões da Libertadores eliminados na semifinal. Eu acho, eu sou criterioso para usar, mas eu acho que a gente pode usar a palavra vexame para isso. Queria ouvir vocês, vem aqui embaixo, deixe o seu like, importante para a gente, deixe os comentários aqui que a gente vai comentando. Tenho conversado com muita gente aqui. E claro, se inscreve no canal se você não é inscrito, divulga aí para dar aquela moral. A qualquer momento, um vídeo novo. Valeu, tchau!